A pandemia do novo coronavírus adiou uma série de projetos pessoais, entre eles o sonho de muitas mulheres de se tornarem mães. Por isso, muitas recorreram ao congelamento de óvulos, prática já bastante difundida no Brasil, mas ainda cara e acessível a uma pequena parcela da população. No Alerj Debate dessa semana, vamos saber mais sobre esse e outros processos de reprodução assistida. Eu converso com duas ginecologistas especialistas no assunto, doutora Amanda Volpato e doutora Melissa Cavagnoli. Nosso programa vai ao ar nesta terça-feira, às 10 da noite. Eu espero você. Até lá!